$1.800 e um bocado, e um velho mais saqueável. As pessoas sofriam com nada que tinham, a comida tava tudo esgotável. Meu pai dizia: acostume com essa vida, só não siga a merda do caminho errado. Mal ele sabia que um dia eu seria o terror da vila e de todo o estado. Aprendi desde cedo que é coach, aprendi desde cedo que é sair no soco, aprendi desde cedo que é coach, aprendi desde cedo que é sair no soco. Lá lá ya lá ya lá ya lá lá ya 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 lá lá ya lá ya. 1877 já tinha meus 17 anos, baba com tio Jesse. Conheci um pefete que tinha um chat, se denominava Billy, disse que veio do Centro-Oeste, que aprendeu desde cedo que é roubo.